já estamos em clima natalino. E, gente, vocês já pararam pra pensar como o ano voou? Olha, primeiro foi carnaval, depois Copa do Mundo, depois veio as eleições e agora estamos na época do ano que eu mais gosto. Vocês já perceberam, né? Aqui no canal tem vários vídeos que falam sobre o Natal, decoração, montando árvore, enfim. E hoje nós vamos montar a minha árvore de Natal, que eu amo. Mas o detalhe desse vídeo é o seguinte, gente. Nós vamos montar a minha árvore de Natal com decoração bem baratinha. Sim, a minha missão hoje é decorar a minha árvore de Natal com apenas 30 reais. Gente, não foi uma missão muito fácil, eu confesso aqui pra vocês, mas a minha decoração de 30 reais não ficou nada a desejar dessas árvores que a gente vê aí toda glamourosa nas lojas, enfim, vocês vão ver. Então agora, bora lá pro vídeo. Pessoal, minha árvore tá aqui, ó, toda desmontada e a gente vai começar montando aqui, ó, o pé da árvore. E o legal dessa árvore, eu acho ela super fácil de montar, porque, gente, os galhos, eles vêm marcados, olha, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, ó, por cor, por exemplo, esse é azulzinho. E aí, ó, nesse ferro onde a gente vai colocando os galhos, também tem as cores. E aí é só encaixar o galinho na cor que tá indicado. E fui eu mesma que fiz com cartolina. E eu vou ensinar vocês como fazer essa bolinha de Natal. Porque, gente, eu precisava de uma árvore com uma decoração com custo baixo. E aí surgiu a bola de Natal com cartolina. Então, bora lá! Pra gente fazer a nossa bola de Natal, nós vamos precisar de cartolina, lápis, tesoura, cola branca, uma fita, gente, bem fininha, e também de uma forminha, que eu tô usando uma forminha de empada, porque eu preciso de algo que seja redondo, porque o tamanho da minha bolinha de Natal vai depender do que eu usar para riscar. Thank you.
colamos todos os círculos. Agora a gente precisa colocar, gente, a argolinha que vai deixar a bola pendurada. E como nós vamos fazer isso? Eu peguei aqui, ó, um pedacinho de fita. E antes de colocar na bolinha de Natal, eu já vou fazer a argolinha, ó. Então eu passo um pouquinho de cola e colo as duas pontas. Agora, gente, para colocar a nossa argolinha na bolinha de Natal, nós vamos fazer da seguinte forma. Eu vou passar um pouquinho de cola aqui. E agora, olha, essa fitinha que a gente fez, eu vou colocar aqui nessa cola. Vai ficar assim. Depois disso, gente, nós vamos passar a cola aqui nessa parte. E vamos passar mais um pouquinho em cima da fitinha. Assim. E agora, vamos colar uma parte na outra. E prontinho, temos a nossa bola de Natal. Agora, gente, nós vamos colocar as nossas bolinhas de Natal, porque árvore de Natal sem bola não tem graça. De 20 centímetros e vou unir aqui. E agora nós temos que achar o meio. E depois de achar o meio, nós vamos franzir assim, ó. E vai ficar mais ou menos assim. Agora com uma outra fitinha, eu estou usando o sisal, mas poderia ser uma outra fita bem fininha. Nós vamos amarrar no centro. Pronto. Agora, gente, é só ajeitar o nosso laço. Está pronto o nosso laço. Para ficar igual esse daqui, é só você fazer a mesma coisa com a fita prata e depois amarrar um laço no outro. A decoração da minha árvore de Natal, gente, vocês viram, não foi uma missão muito fácil, porque a minha árvore é bem grande, então eu precisei fazer bastante bolinha de Natal. Ah, inclusive eu não falei pra vocês o valor da cartolina, mas a cartolina vai variar um pouquinho aí de cidade pra cidade, mas a média é de 1,20 e a gente consegue fazer mais ou menos umas 4 bolinhas em cada cartolina. Eu comprei vermelha, prata e dourada, achei que ficou super legal com um mix aí de cores. Eu gostei bastante, espero que vocês tenham gostado também. Se vocês gostaram, gente, desse vídeo, me deixa bastante like e também me deixa aqui nos comentários, que eu quero saber se vocês querem mais vídeos com esse tema Natal aqui no canal, tá bom? Gente, muito, muito, muito obrigada. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva e também compartilhe esse vídeo com os amigos de vocês, tá bom, gente? Muito, muito obrigada, um super beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo. Tchau!